A maior ocupação do ano na cidade de São Paulo tem mais de 4 mil famílias acampadas num terreno de 500 mil metros quadrados na região do Jardim Ângela, na zona sul da capital paulista. As famílias que estão na ocupação vieram de regiões como Capão Redondo e M. Boimirim e com um só propósito: moradia digna. As indicações nossas é moradia de qualidade para as famílias de baixa renda que pagam aluguel e moram em área de risco. É aqui que vai ser meu barraco, minha casa. Chegamos em 2 mil, hoje deve estar lá para uma média de 4 mil famílias aqui dentro. Aí eu não estava sabendo daqui não, o rapaz é esse menino, veio. Você recebeu o bolsa aluguel? Não, não consegui nada. E agora? Por incrível que pareça, a nega véia caiu de cama, já tem um ano e 8 meses que está de cama. Ixi. É, fralda, tudo, vamos trocando para ela. Ela operou da coluna, entendeu? Aí, em vez de melhorar, não fez piorar. Antigamente, ela ainda andava, lavava roupa, lavava louça, tudo. Agora, depois que operou... Eu acredito que é importante, e é isso que o MTST preza bastante, que é o conjunto da comunidade. Que é entender que o movimento é por moradia, saúde, educação, que existem pessoas aqui com muitos talentos, que existem pessoas capazes de transformar, que sabem realmente cuidar, que sabem preservar o meio ambiente. Então é hora de desmistificar um pouco do poder, né? De acreditar que é de cima para baixo. O povo sabe fazer as coisas assim. A gente está orientando que não pode cortar de árvores, né? Não pode fazer bagunça para não atrapalhar a comunidade também, né? Porque eles estão nos apoiando. Vamos ficar aqui, lutar, buscar negociação. Não vamos sair daqui sem negociação para garantir as casas das famílias. Juridicamente, buscar saber quem é o proprietário, se ele entrou na justiça para recorrer, que tem como recorrer. Segundo, fazer lutas, marcha na cidade, para a subprefeitura, para a prefeitura, para o governo do estado, para poder garantir que seja construída moradia popular. Que ninguém aguenta mais pagar aluguel, morar de favor, né? Ser menosprezado aí para uns e outros, né? Tem gente que está debaixo da ponte e a gente pede para vir para cá também.